Oi, gente, tudo bem? Quem me acompanha aqui no canal ou nas outras redes sociais já deve ter me visto ou ouvido falar que eu sempre sonhei em fazer um corte de cabelo, que é o corte bordado. É um corte que tá meio na moda aí, já estava mais em alta, mas continua em alta. E é um corte que ele promete cortar as pontas duplas, né, do cabelo. Então ele tira frizz e ele não tira o comprimento do cabelo. E esse sempre foi o meu grande sonho, né, dar qualidade pro meu cabelo sem precisar tirar o comprimento dele. E aí eu fui atrás desse corte. Não é todo salão que faz, é muito difícil de achar. Geralmente você tem que marcar realmente o dia, porque eles têm que pegar a máquina que faz o corte. Então, assim, é bem difícil de marcar. E quando eu achei o salão que faz esse tipo de corte, era bem caro o corte para mim. É, eu que não sou uma pessoa acostumada a ir em salão, eu vou em salão realmente quando eu não me sinto capaz de fazer o corte, né, no meu cabelo. Então, assim, eu achei bem caro o corte. Um corte feminino já tá aí em torno de 70, R$ 80. Esse corte, ele tava R$ 150. E aí eu fui pesquisar no YouTube, Google e Instagram sobre a máquina que faz o corte, né? Pesquisei bastante, bastante. Vi várias marcas, vi vários vídeos de pessoas usando. E resolvi encarar um desafio aí. É, confesso para vocês que fiquei um pouco com medo, porque a gente sempre sabe que às vezes o que é vendido por aí não é de tão boa qualidade e tal, mas eu resolvi testar. Eu achei uma máquina que faz esse corte bordado na internet e eu achei ela por R$ 120, ou seja, R$ 30 mais barato do que o próprio corte. Então eu falei, acho que eu vou investir na máquina, porque daí eu tenho essa máquina para mim, eu posso fazer todo mês ou sempre que eu quiser fazer esse corte, eu faço, né? Vou ter essa máquina disponível e não vou precisar ir em salão e pagar para alguém fazer, né? Resolvi comprar. É, eu sei que existem outras máquinas, as máquinas profissionais, elas vão aí para acho que para R$ 1.000, não sei. Mas assim, essa ela é uma máquina que ela não é profissional, mas eu vi muita gente usando. Inclusive, eu vi vídeos de salão de cabeleireiro usando essa máquina dessa marca. Então eu falei, vou testar, né? Então, assim, hoje eu quero mostrar para vocês um pouco, né, desse teste. É a primeira vez que eu tô usando e eu quero mostrar para vocês como é que vai ser. É, lembrando que o corte bordado, ele é um corte que ele não é que ele tira as pontas duplas, ele vai eliminar qualquer fio que esteja ali no caminho que a lâmina vai fazer. Então, assim, é muito importante seguir alguns passos que eu vou falar rapidamente para vocês e ter cuidado, né? Porque não é que ele não embola o seu cabelo e vai cortar o seu cabelo. Mas, assim, você precisa estar com o seu cabelo alinhado, pelo menos escovado quando você for fazer, para não enroscar, para não dar algum tipo de problema. Então, assim, o que que eles pedem para esse corte bordado, né? Você tem que lavar o seu cabelo só com shampoo nesse dia. Então, você lava o cabelo, seca o cabelo, seca com secador o cabelo. E aí, o cabelo, ele vai ficar bem armado, né? Aí, dependendo do tipo do seu cabelo. E aí, você passa a máquina. Então, assim, eles pedem que você escove o cabelo. Quem é cacheada, que faça uma escova no cabelo pro cabelo ficar liso pro aparelho conseguir passar nas mechas, né? Então, assim, eu fiz isso e eu vou mostrar para vocês como é que foi e qual foi a minha opinião. Então, bora lá. Bom, gente, ele vem assim, ó, nessa caixinha, tá? E aí, ó, ele vem embaladinho, plástico no papel bolha, e ele vem dentro desse estojinho, né? Aqui tem o manual, só que o manual tá todo em inglês, tá? E aí, ó, ele vem embaladinho nesse estojinho. E aí, ó, aqui tem um espacinho que tem um pente, que ele é usado para separar os fios, você pode usar ele durante a Durante, né, o uso, pra prender o cabelo. Esse daqui é para limpar o carregadorzinho. E esse daqui é uma coisinha, eu vou mostrar pra vocês, que você coloca dentro do aparelho.
Eu acho que ele vai definir a grossura, a espessura que ele vai tirar. Bom, dentro do estojinho vem o aparelho. Ele veio num saquinho, tá? Aqui vem com selinho lacrado e aqui vem com selinho lacrado. Então, ele é assim, ó. E ele vem, ó. Ele vem travado. Então, você desbloqueia ele, ó. Aí, ele abre. E aí, como você vai usar? Você vai colocar a mecha de cabelo aqui dentro. E aí, o que ele vai tirar vai aparecer aqui. E aí, ele é super simples para você carregar. Você desacopla essa parte dele e carrega. E aí, você liga apertando aqui, ó, nessas setinhas. E aí, eu vou explicar para vocês depois, usando, para que servem essas setinhas. Elas indicam, na verdade, a direção para que você vai fazer. Se você vai fazer o movimento assim, você tem que estar com a setinha para baixo. Se você vai fazer do outro lado, vamos supor, você coloca a setinha pro outro lado e faz, tá? E aí apertou de novo, ele desliga. E aí, ó, você bloqueia ele e fica fechadinho. Olha, gente, eu coloquei aqui, ó, ele para carregar, tá vendo, ó? Ele vem com esse fiozinho, eu liguei no meu carregador mesmo do celular. Tá vendo? Ele fica com uma luzinha. Então eu vou deixar ele carregando um pouquinho enquanto eu finalizo a preparação. Bom, gente, estou com fundo sonoro. Se vocês estão escutando, o meu baterista está aí tocando, mas vamos gravar mesmo assim. Bom, vou testar o aparelhinho. Vou contar para vocês como é que eu tô fazendo. Vou contar na real, tá? Porque assim a gente olha os vídeos, vê o pessoal aí fazendo corte, tudo bonitinho. Mas assim, a vida corrida não tá permitindo. O que acontece? Eu lavei meu cabelo de manhã, da maneira que é pedido, né? Que faça. Só com shampoo. Escovei, comecei a secar, tal. Só que aí eu tive que levar os meninos na escola. Aí tive que resolver pendência. Aí tive que ir na fisioterapia. Aí tive que buscar meninos na escola. Então, assim, eu não consegui fazer tudo na ordem certinho. Não consegui, né, cortar aí o cabelo assim que lavei. Mas vai ser assim mesmo. Então, agora eu tô dando uma desembaraçada nele. Tá vendo, ó? Pra alinhar, dar uma alinhada nele. Mas, gente, ele tá muito armado. Muito armado. Que eu lavei só com shampoo. Então, ele tá bem assim, ó. Tá vendo? E eu vou passar a máquina agora. O cabelo, ele precisa estar tá bem alinhado. Então, se você tem cabelo encaracolado e tal, é bom passar uma escova, fazer uma escova pra ele ficar alinhado. Pra não enroscar, pra não ter perigo de enroscar o cabelo, né? Então, ó, eu tô desembaraçando bem. Tá vendo, ó? Eu vou desembaraçar todo o cabelo pra poder passar a maquininha, ó. Eu sinto ele bem armado. Então vamos ver agora. Bom, gente, eu dei uma divididinha no meu cabelo, tá? Eu vou testar os tamanhos de mechas. Então eu vou testar a mecha mais fina, mais grossa. Eu vou focar da metade pro final, que é onde tem bastante ponta dupla. E eles falam para você passar 3 a 5 vezes a máquina. A gente liga aqui nesses botõezinhos e aqui tem as setinhas indicativas. Então, eu vou fazer desse lado, então eu vou colocar a máquina assim e vou descer. Então a setinha tem que estar indicando para baixo, tá? Isso aqui não pode esquecer de jeito nenhum. Então, desbloqueei. Meu Deus, tô com medo. Faz bastante barulho. Ó, saíram alguns cabelinhos, mas confesso que ainda vejo muitos, muitos, muitas pontas duplas. Deixa eu ver o tamanho do espaçador. Vou trocar o espaçador, vamos ver se funciona. Vamos ver. Esse era 1/4, esse aqui é 1/8. Vamos ver se melhora. Tem a última passadinha aqui, né?
Vamos lá. Olha, sai cabelinho. Não sei se vai dar pra ver, mas sai. Gente, eu tô nas últimas mechinhas e olha, não é milagrosa. Essa maquininha não é aquela coisa. Ela puxa bastante o cabelo, bastante. Então assim, como o meu cabelo já cai muito, ela vai puxando, cai bastante cabelo. Mas assim, ó, dá para você sentir o cabelo bem mais macio, você vai passando, você vai sentindo o cabelo mais macio, mas ela não tira tudo não. Tá? E eu nem tô passando daqui muito aqui de cima, porque, não sei, parece que pra passar daqui de cima tem que fazer mechinhas muito pequenininhas e, gente, não tá dando, né? Então, ó, eu tenho feito mais ou menos daqui pra baixo. Passa de novo. A primeira vez que você passa, você já sente uma maciez. Aí, ó, vem de novo. Assim, ó, se o cabelo tiver meio enroscadinho, você sente puxar bem o cabelo. Vamos pra cá, ó. A última. Vou tentar fazer uma bem fininha. Vou dividir essa última em duas. Vamos ver se uma bem fininha é diferente. Ó, muito fininha, nem parece que tá pegando o cabelo. Ó, tem que tomar muito cuidado quando vai fechar, porque não sei se sou eu que tenho a mão pequena, eu vou fechar, várias vezes eu já desliguei. E aí dá medo de apertar a setinha ao contrário. Mas, ó, gente, não sei, eu consigo sentir um pouco mais de maciez, assim, no cabelo. Vamos ver, deixa eu pentear. Vamos ver se dá pra ver alguma diferença. Olha, gente, eu confesso que eu sinto o cabelo um pouco mais macio, mas nada. Nada fora do normal, nada tipo assim, nossa, essa máquina curou meu cabelo. Ó, eu acho que diminuiu um pouco das pontas duplas. Meu cabelo tinha bastante ponta dupla, mas eu ainda acho que assim, chegou num ponto que tá com muita ponta dupla, tá muito ressecado, tem que fazer um corte. Não precisa ser nada radical, mas tem que fazer um corte, né? E meu cabelo chegou nesse ponto. Então, assim, acho que valeu pra fazer aí uma vez por mês. Dá pra dar uma aliviada, tira um pouco do peso do cabelo. Mas eu acho que eu também vou optar pelo corte. Então agora eu vou lavar o cabelo de novo, né? Que eu só lavei com o shampoo. Vou dar uma lavadinha de novo. Vou lavar certinho. E vou fazer o corte. Ah, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou aqui, né? Ó. Ó. Será que dá pra ver? Ó, tem bastante cabelinho. Deixa eu mostrar na mesa. Ó. Bastante coisa. Saiu bastante cabelinho, mas eu achei que fosse sair muito mais pelo tanto de cabelo que eu tenho e pelo tanto de ponta dupla. Mas, ó, gente, eu confesso que consigo ver um brilho no cabelo. Ele tira aquele aspecto opaco que o cabelo tava, sabe? Bem ressecado. Tirou. Agora eu acho que fazendo um corte nele e mantendo isso daqui uma vez por mês, eu acho que é suficiente. Eu acho que vai ficar.
bem bacana. Então, vamos para o corte. Já tava também há muito tempo querendo dar um corte no meu cabelo, que meu cabelo tava muito sem vida, muito sem cara, né? E aí eu resolvi fazer aquele corte meio camadas, meio repicado. Ele ficou mais repicado do que em camadas, porque eu não tive coragem de cortar muito, né? Mas ele deu aí uma repicada nele. É, como eu falei para vocês, não é um corte de salão, então assim, não foi feito por mãos profissionais, não foi feito todo um trabalho de hidratação, cauterização, nada disso. Foi só simplesmente assim, lavei o cabelo, cortei, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho. Já tem vídeo aqui no canal, inclusive eu tava barriguda do Matheus, eu mostrando como é que eu cortei o meu cabelo. É o mesmo corte e eu acho que é o mais fácil de fazer. É, existem assim, para quem tem cabelo longo, qualquer cortezinho fica fácil, porque você consegue ou disfarçar ou corrigir. É, caso você erre. Mas assim, uma coisa que eu sempre digo para quem vai se aventurar a fazer o corte em casa: se você acha que você vai fazer besteira, não corte. É preferível você não arriscar do que você arriscar e dar errado. Outra coisa, esse corte que eu falei, ele é legal porque ele não vai tirar o comprimento do seu cabelo, mas ele vai repicar. Então, vocês vão perceber que o meu cabelo, por exemplo, essa parte aqui, que é meio que a franja, ela tava do tamanho do cabelo. Agora não, ela já tá mais curta. Então, ela vai deixar o cabelo mais em camadas. Então, o que que é legal? Se você não tem pressa, você vai fazer todo o processo, corta um pouquinho, volta, dá uma olhada no cabelo. Acha que pode cortar mais? Volta o cabelo, faz todo o processo, corta, volta. É mais seguro você cortar aos poucos e ir acompanhando, né, o processo do que você cortar um monte de uma vez e se arrepender. Então, assim, eu acho que eu voltei umas duas vezes pra cortar e eu acabei cortando até que bastante, viu, gente? Eu cortei, tipo, uma quantia considerável, mas. O que eu senti que meu cabelo ele tá muito mais leve, parece que ele tá respirando, parece que até de pegar nele assim. Agora, para vocês terem uma noção, eu já lavei o cabelo, lavei shampoo, creme, condicionador, não sequei, dormi com ele assim e acordei, ele não tá alinhadinho, ele não tá, sabe, retinho, ele tá com frizz, algumas coisas assim, mas eu sinto que ele tá muito solto, que ele tá fácil de lidar assim. Eu acho que o corte tirou aquele peso que tava nas minhas pontas, que estavam ressecadas, e eu acho que foi assim, pra mim, funcionou e atendeu, assim. É, vamos ver como é que o cabelo vai responder, e se ele for crescendo, eu vou dando uma paradinha, que eu quero deixar ele bem saudável, até vir o comichão de cortar e começar tudo de novo. Então, bora cortar o cabelo. Então é isso, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de clicar no gostei aqui e de se inscrever aqui no canal, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!